subindo o pontal do Atalaia. É show, hein? A gente vai subindo tranquilo aqui essa área. E lá em cima a gente vai ver como é que é. Mostrar para vocês, algumas pessoas sobem a pé, ó. Muito corajosos. Bacana. Olha aí. Tomara que não esteja ventando muito, né? Pra gente poder ter um áudio bem legal. E liga aí. Isso. Pontal do Atalaia. É um ponto turístico muito interessante aqui de Arraial do Cabo, que a gente vai subindo e mostrando para vocês. Olha, pessoal, que passeio aqui no meio. Olha a altura disso. E coragem. Vamos, coragem. Vamos subindo. Vamos subindo. Meu Deus, eu já estou com uma visão incrível. Olha ali na frente. Pontal do Atalaia. Não é à toa que o pessoal tanto fala. Tem que vir aqui para conhecer. E a gente está começando a ver. Temos um mar ali à frente. Com certeza vai ser uma visão espetacular, porque o mar está ali, ó. A gente vindo, olhando aqui de cima. E vamos subir mais, pessoal. Mas aqui já vai dar uma visão já muito vai dar. Boa, hein? Uhum. Tem várias pousadas, várias residências. Vamos subindo, vamos subindo o pontal. Vamos subindo. Olha que mar lá para baixo. Daqui a pouco eu vou mostrar melhor. A subida é assim, ó. Quem for subir aqui já vai saber como é que é. Qual o desafio. Aí, para aqui um pouco nessa área aqui. Que aqui a gente tem umas placas ali, ó. Não, tudo bem. Pensei que fosse a placa para o ponto. É ali que tem um largo, né? É aqui, uhum. É. Aí você dá uma paradinha aqui. Nós vamos mostrar aqui de cima como é aqui. Tem um primeiro estágio aqui. Né? Estágio aqui da. Para você. Da altura que nós estamos. Eu vou ficar aqui quietinha. Para você olhar com mais. Eu vou ficar aqui quietinha dentro do carro, esperando o Dourado filmar aqui. Vamos ver como é aqui. Fecha a porta, por favor. Chega aqui. Acho que ela está com medo de chegar aqui na beirada. Olha que bonito isso aqui. Lindo, lindo, lindo. Olha lá, você vai ver uma área incrível aqui. Toda essa visão aqui de baixo. Gente, ó, chegando um caminhão ali, ó. A gente fica com medo de subir aqui de carro. O cara sobe de caminhão ali. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Veja aí todo esse oceano incrível que está à sua frente aqui, ó. Olha, olha a altura que estamos, olha. É muito legal. Muito, muito, muito. Olha aí, não vou chegar muito na beirada. Não precisa também, né? Já que tá dando para ver tranquilamente e perfeitamente. Vamos subir mais, ó. Vamos subir até lá em cima. Vamos lá, eu vou lá com vocês. Vamos lá.